uma pequena de mármore. Rapaz, não, mas ajuda ainda para a chavinha. Dois é outro ponto de tração, né? Rafael Moura. Rafael Moura. 1 minuto! Ô, Rafael, vai. Cuidado aí, velho. Viu aí? Tá limpo. Só se estiver escondido no mato. Tá cheinho lá no mato, ó. Os matinhos tá atrapalhando aqui, cara.
Mais um. Fala, mãe, tá aqui perto. A segunda represa é nossa, só se for a de vocês aí. A de nossa tá segura. A nossa vamos tentar agora. Você viu o sniper lá? Ô Renato, porra, velho. Quem vai ter ocupado? Deixa eles vir mais, Vanil. Deixa eles vir mais. Peguei, Vanildo. Peguei. Tem um sniper lá, ó.